Fala, beleza? Estamos aí para mais um vídeo. Eu sei, vocês devem estar se perguntando, pô, Márcio está sempre com a mesma camisa. É porque eu gravei todos os vídeos um atrás do outro, né? Agora eu estou de manhã, provavelmente vocês vão ver outros vídeos aí que eu vou estar gravando à noite com a mesma camisa. Enfim, vamos lá, pessoal. Esse material aqui é um material de que para sleeve que eu comprei de um... vamos dizer assim, novo amigo, né? Ele tem um material muito bom, faz alguns, como é que se chama? PSU Cover, tem um trabalho muito bom de case mode. E ele tava com isso aqui parado, porque ele queria fazer o sleeve, queria fazer por conta própria. Ele falou que ele não teve paciência, enfim, ficou lá entulhado e ele tava precisando vender. Eu achei um preço razoável e comprei porque eu quero fazer. Bom, a caixa, ó. Uma caixa razoavelmente grande. Vou abrir aqui para vocês. Na verdade, ela não é deitada, ela é assim, ó. Vamos abrir. Vamos ver o que veio. Vi que ele é bem conhecido, né? Eu já conheci o serviço dele, porém não sabia quem era a pessoa. Ó, muito bem embalado, cheio de plásticos, bastante coisa, muito bem embalado mesmo. Vamos abrir isso daqui. Ó, nesse daqui veio o alicate para grimpar terminal. Terminal, pessoal, aquela da fonte. Terminal, o plug de você conectar, o conector. Zero bala. Tá até com cheirinho de óleo ainda. Muito novo mesmo. Ó, tá com óleo. Zerado. Só falta aprender a usar, obviamente, né? Vamos ver o que tem mais. Ó, colocou muito plástico mesmo. Deixa eu voltar aqui no programa, senão não me perco. Esse daqui é o espaguete termorretrátil, né? Pra gente pegar aquela ponta que fica com um acabamentozinho, né? A gente coloca ele e esquenta. Ele vai lá, estica e dá aquele acabamento legal. Ó, bastante coisa que ele também já tinha falado, né? Vou colocar aqui do lado aqui. Celular. Estão acostumados nos meus vídeos, sempre sai isso. O cabo, né? De energia que ele falou que aqui tem aproximadamente 100 metros, é próximo, tem muito fio mesmo, o fio é fino, então pela quantidade que tem aqui tem muitos metros mesmo. E é o cabo mesmo de você fazer um extensor, alguma coisa. Na verdade eu não estava nem precisando, né, mas estava no kit dele, eu achei interessante comprar também. Vai que eu quero fazer um kit maior, eu vou lá e faço do tamanho que eu quiser com esse cabo aqui. Colocando pro lado aqui. Esses daqui são os extensores que ele me falou. Ó. Extensor 24 pinos, todo mundo conhece, creio que todo mundo conhece, né? Só que aquele comprado, que ele vem com... esse acabamento vem muito grande, né? Ele não é muito grande, assim, de extensão. Extensor 24 pinos. Extensor 8 pinos. Vou tirar aqui para vocês verem. Pronto. Esse extensor aqui, pessoal, ele serve tanto para o PCI, para as placas de vídeo, né? Esperar a câmera puxar o zoom para vocês verem direitinho. E ele serve tanto para processador, para que, vamos dizer que sua placa-mãe, ela tem o processador, o plug do processador de alimentação de 12 volts, tenha 4 pinos, então ela serve tanto para processador, ou aquele mesmo encaixe lá para a placa de vídeo também. Pelo que eu vi, é o mesmo encaixe. Não vi assim a galera usando muito desse jeito, desse repartido, mas pelo que eu vi é o mesmo encaixe. O paracord preto que ele já tinha me falado, né, que tinha lá. Deixa eu ver se vai pegar aqui, não sei se pega. Pegou. Isso aqui são aqueles organizadores, né, para você quiser, por exemplo, colocar aqui, ó. Eu não sei se vai dar tempo de eu colocar aqui para vocês, porque é muito. Tem que colocar nos de cima primeiro, depois nos de baixo. Ver se vai dar para colocar rapidamente. Senão eu faço outro vídeo mostrando para vocês. Ele serve para deixar o seu sleeve bem firme, para dar aquele aspecto que tá bem direcionado, ele fica bem paradinho, não fica bagunçado. Aqui vai demorar um pouco, não, acho que tá indo legal agora. Pronto. Ó, a diferença, ó, com ele, que você vai arrumar direitinho, e sem ele, que ele fica bem mais bagunçado, não tem como ficar muito alinhadinho. Você coloca, eu esqueci o nome, não vou lembrar o nome para falar com vocês. E trouxe também pro conector de 8 pinos, extensor de 8 pinos, dá para colocar no extensor de 8 pinos também. O paracord branco também falou que viria. Difícil é pegar de vez logo de cara assim. E tem coisa ainda. Deixa eu tirar essas coisas aqui e colocar pro lado, que aí fica melhor. Eu não tô fazendo cortando, pessoal, unboxing, porque é unboxing, eu tô abrindo a caixa, então vou cortar. Não curto. Ó, esse daqui é a ferramenta. Aquele kitzinho que vende pelo olho da cara lá no Mercado Livre, para você soltar o terminal do conector. Ou seja, vai facilitar muito, né? Vai me agilizar muito, tá novinho também. Em outros vídeos eu posso até passar como fazer uma ferramentazinha dessa daqui com uma pinça comum. Eu tenho essa ferramenta aqui, porém a ferramenta assim vai me dar menos trabalho, porque a que eu tenho dá um pouquinho de dificuldade, não é tão fácil assim. Ó, esses daqui são os terminais. Vou tirar aqui para vocês verem, ó. Isso vai dar para focar. Assim, ó, esses aqui são os terminais machos, certo? E esses aqui são os terminais fêmea. Ó. Certinho também, acho que acabou, né? Acabou. Então, pessoal, é isso daí. Como vocês viram aí, chegou mais material para a gente incrementar mais ainda o nosso case mode, fazendo um sleeve bacana, com extensores e tal, tudo direitinho. A minha fonte não tem os cabos assim feios, né? Mas dá um realce no seu case mode. E é isso daí. Espero que vocês tenham gostado aí da frequência dos vídeos agora. E conto com o apoio de vocês para estar tocando o canal, para vocês estarem dando aquele feedback legal, que eu gosto muito quando vocês comentam. E a opinião de vocês é essencial, pessoal. Então, sempre que tiver de comentar alguma coisa, dar alguma dica, achar que algo pode melhorar, dá a dica de vocês aí, que eu tenho certeza que vai ser positivo aqui para o canal, beleza? Então, curtiu aí, se inscreve no canal. Você que já está inscrito aí, não deixe de compartilhar. Mete o like aí sem dó. Compartilha no Facebook, no Twitter, no Google+. Até o próximo vídeo. Valeu e fui. Fiquem de olho, hein?